Salve, salve, chegando aqui no primeiro ponto de parada, que é um mirante, vou mostrar pra vocês já já um pouco mais. Vou botar a placa do Facebook, né? Verdade. Vamos explorar um pouquinho aqui a região. Mais uma parada aqui na estrada, sentido destino ainda, que é a Cachoeira do 13. Então essa escultura aqui, cara, representa o cavaleiro medieval. Prontinho aí. Agora a gente vai voltar para a estrada, pegar essas motocas lindas aqui e vamos ver qual o próximo destino, o que, que nos aguarda. Espero que seja um lugar bem legal, que dê para comer, porque eu tô com muita... Tá triste, fialho? Não. Tá com fome? Tá dormindo, mandei mensagem para ela. Tá com saudade da Rafaelle, né? Por isso tá com essa carinha aí, né? Tá todo mundo tirando foto de casado, tá triste, né? Só eu. É isso aí, rapaziada, motogrupo 10 ocupado, mais uma vez, fazendo história. Estamos aqui em Petrópolis, no Castelo Itapaiva. Um abração, tamo junto. Bom, agora uma pequena parada para aproveitar aqui a bela vista do nosso mirante, localizado no Parque Nacional da Serra dos Órgãos. Então, alô, Eduardo! Fala aí! Tamo junto! Então, ó... E aí, tipo assim, cada um pode carta e você fala, tipo, qualquer coisa que você quiser, pode ser uma música, uma frase, uma palavra, e você carta da mão que pega essa visão aqui. Grupo 10 ocupados aqui no Mirante, Itapaiva, Teresópolis. Tamo junto. É motogrupo 10 ocupados fazendo história. Chama na 18. Acha pra cima. Isso aí, galera, fazendo uma trilha agora é de leve, chegar aqui na cachoeira, tamo junto. Agora que tem uma hora e meia de caminhada, vocês já estão assim. Caramba, hein? O Camilo tá no pique aqui ainda, depois de uma hora. Camilo, o pique do Camilo são 2 minutos. Dá pra subir correndo, velho. Dio.
Mas devagarzinho a gente chega. Galera aí do Desocupados aí, ó. É isso aí, gente. Motogrupo é isso aí, ó. Motogrupo é natureza. Pra carregar as energias. Chegando. Famosa cachoeira do 13. Isso aí, galera. Olha só que coisa linda aí, ó. Cachoeira de Petrópolis. Tamo junto. Olha só. Muito lindo, galera. Muito lindo, hein? Valeu a pena. Cachoeira de Petrópolis. Olha que coisa linda. Fábio, pisa ali, show, show. Pisa aqui, nesse amarelo aqui. Ei, Fábio, ok? Show! Coisa linda aí, gente. Aí, motogrupo desocupado, Cachoeira do 13. Bora, Edu, arrasta pra cima, olha lá. Ó, ó, ó lá, ó. Que isso, tá igual o Flamengo, lá no topo da tabela. Então, se você ainda não conhece, isso aqui é a famosa Cachoeira do 13. Pega do 13. Era o que estava escrito. E aí tem duas explicações lá do porquê. Eu não levei pé que ia sair o sol, então não trouxe nem roupa para tomar banho. Mas quem trouxe está se dando bem. Aí, a turma que gosta de banho tá ali, ó. Agora aquelas pessoas que não gostam de banho, tá por aqui, gente, ó. A gente se vê por aí, ó. Calça molhada, ó. É? Escorregou e ainda molhou a bunda, pra dizer que tomou banho.
Rapaz, essa água tá muito gelada! Eita! Cê é doido, velho! Ó, os caras, onde tá, mano? Ó, Edmilson, a dificuldade pra sair da água. Quer ajuda aí, Edmilson? Oi? Quer ajuda aí? Tá tranquilo? Olha os caras lá, tá morrendo de frio, ó o menino, mano. Ó, o menino tá tremendo lá, ó. Tá... Caraca, agora vai achar que eu ia fazer essa porra, mano. Isso aí é que só se conhece. Ah, você trabalha com você, mano. Isso aí, galera. Agora feirinha de Itaipava. Olha os bebês aí. E Itaipava, vou aproveitar esse tempo vago. É, Itaipava, galera, é um distrito, vamos dizer assim, da cidade de Petrópolis. É refúgio de muitos artistas famosos na época de inverno. E é mais conhecida também como Búzios Serrana ou Princesinha da Serra. Então, assim, a cidade é muito gostosa. É, tá calor, mas o clima aqui tá ameno. Tenho certeza absoluta que na Baixada Fluminense vai estar um calor desgraçado. E enquanto isso, a gente tá aproveitando aqui, ó. Coca-Cola patrocina nós. E é isso aí, galera. Desse jeito a gente vai se despedindo. Sentirei saudades da cidade de Petrópolis e de todas as suas belezas. E se você se interessou e quer fazer parte da nossa família, vem fazer um passeio como convidado. E aí a gente te passa as regras e tudo mais. É, se tiver interesse, me pergunta aí no privado qual é o próximo passeio. E eu vou te orientando passo a passo, beleza? Valeu, galera. Salve, salve, pilotada. Tamo junto.